Fala galera, beleza? Verdade, hoje mais um vídeo com vocês, velho. Dessa vez eu tô aqui no Front on Fire, né, mano? Por exemplo, episódio, né, mano? E, velho, hoje a gente vai estar farmando com o slime, velho. E eu acho que é a melhor forma ser MEU. Porque não tem quase alguém focando no slime. A gente decidiu focar, velho, porque a gente realmente viu o que tá acontecendo. Então, simplesmente a gente vai estar focando no slime agora. E depois a gente pode estar focando no dólar, contando espadas, né? Mas por enquanto, velho, o slime tá acontecendo bastante. Porque, tipo, tá dando, tipo, 15k no tapa. Então, provavelmente, a história tá mais compensando. Porque ele é apenas 300k. E dá tudo isso de mana, né? Então a gente decidiu focar nele. Por causa disso. Mano, salve pra geral. Olha da perto, né? Só que o Melhor não sabe o que pode, não sabe fazer tudo, não sabe o que Mine bem, não sabe o que seguinte, hoje não vai ter tutorial, porque eu tô sem caixa e tal. Eu tô assim de item, velho, que vai ter uns 7 e tal. Perdi bastante 7 hoje e tal, mas de boa. E aqui, ó. Tô com esses itens aqui e tal, que eu mesmo catei, né? E é isso aí. Agora eu vou falar aqui. Meu Deus. Então eu vou falar aqui agora, né? Pra mostrar pra vocês, né? Eu vou ver aqui quanto que vai dar no total, né? Tipo, a gente matou um slime, deu 2 packs e 30 por aí. Um pack e 30 por aí. Porque, tipo, a gente conseguiu conseguir 15 slimes, se não me engano. E o God com quer dizer, tá. God. Vamos matar aqui e consegue pegar um inventário muito fácil, né, mano? Tipo, bem rápido mesmo. Então, sei lá, mano, acho que tá acontecendo mais ou slime mesmo. Vamos começar a colocar ali, né? A gente tá começando. E vamos deixar de algo aqui. Esse vídeo vai trabalhar aí. Então fica de boa. Desculpa pelo barulho de fundo aí, tá com as costas também continuam. Tem barulho de vídeo, velho. Mas eu tenho que ter esse barulho mais possível. Vou colocar a música aí pra ver se tira esse barulho. Mas enquanto isso não, vamos focar mais aqui. Né? E, mano, também tá dando muito XP, né, velho? Como esse cara tá vendo, né? Tá com 20 de XP, né? Falei esse pouco tempo. Consegui 30 de XP, né? Então tá muito bom mesmo. Tá aí os spawners, né? E tal. São 15 lives, eu acho. Na verdade. E hoje, mano, eu minerei por 2 horas de pausa, consegui 250k. Então, tipo, eu gostei bastante, eu tô minerando. E aqui a meta diária agora é 150k, né? Tá bem alta, mano, mas depressa que é só que grande cresce, tá ligado? Porque a gente precisa crescer, né? Você precisa dar pra poder crescer. E vamos dizer que a gente tá no top 5 pessoas.
Porque a gente acabou de spawnar bichos há mais de 4 papéis para você. Vamos tentar inventar aqui, tá? Mano, é isso aí, velho. Eu vou terminar o vídeo por aqui, mano. Espero que você gostado, mano. Se gostou, mano, já deixa seu like e beleza, se inscreve no canal. Porque, né, me ajuda bastante a trazer mais vídeos pra vocês, pra aprendizagem, falar, mano, como faz, né? Vocês que eu decidi aí, beleza? Então é isso aí, galera. Deixa muito like e se inscreve, mano. Vamos pegar 150 inscritos até o final deste mês. E se pegar, eu posso tentar arrumar umas regras pra você ver como pode ser. Eu vou até criar no Fake 2 chamando alguns vídeos pra seguir, beleza? Então, mano, é isso aí, velho. Um forte abraço, mano. Valeu, foi a mais. Tchau.